Carro Ben 10, agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou na Globo Renault do Bairro Glória. E esta é a sua hora para levar um Renault 0 km para a sua garagem. A Renault do Bairro Glória tem ofertas incríveis para esta semana. É para começar o mês de maio com o Renault na garagem. Bom dia, Anísio. Bom dia, Fábio. Isso mesmo. Comece maio com o pé direito. Antes de você fechar o seu negócio, vem aqui na Globo Renault do Bairro Glória, rua 15 de novembro, 3.622. Me procure, faça a sua proposta. Novos, seminovos, pessoa jurídica, CNPJ, PCD, vem pra cá, temos tudo se aguardando, mas vem já, tô te esperando, mas vem logo. Vem pra Globo Renault do Bairro Glória, afinal de contas, o seu Renault está aqui. Olha só a primeira oferta. A linha 0 km tem a Renault Duster Dynamic 1.6 câmbio automático a partir de R$ 77.500. A partir de R$ 77.500. Olha só a segunda oferta. Renault Sandero Stepway, este a partir de R$ 59.990. A partir de R$ 59.990. E aqui na Globo Renault do Bairro Glória, o seu seminovo na troca vai receber a melhor avaliação. Pode vir para cá. Mais uma super oferta. Renault Kwid Life a partir de R$ 32.490. A partir de R$ 32.490. Para fechar as ofertas da linha 0 km para esta semana, nós preparamos para você a Renault Duster Uroc Expression a partir de R$ 69.990. A partir de R$ 69.990. Mas na Globo Renault do Bairro Glória, além da linha 0 km, tem também o melhor seminovo. Olha só esta super oferta. Fiat Dega do Logic. Esta é uma completa motor 1.8, o ano é 2010, por R$ 25.990. Apenas R$ 25.990. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos para você nos seminovos da Globo Renault do Bairro Glória esta Nissan Livina X-Gear 1.8 completaça, o ano é 2014, por R$ 32.990. Apenas R$ 32.990. Então, quer trocar de carro? Quer começar o mês de maio com o Renault 0 km na sua garagem? Vem pra cá, vem pra Globo Renault do Bairro Glória, que tem pra você as melhores ofertas. Vem pra cá!